Aves migratórias. Andorinha do mar. Esta ave viaja da Antártica até o Ártico todos os anos, percorrendo cerca de 70 mil quilômetros. Grou. As diferentes espécies de grous realizam migrações impressionantes, como o grou siberiano, que voa do norte da Ásia até o norte da China, e o grou comum, que migra da Islândia para a Escócia. Andorinha, conhecidas por sua capacidade de viajar longas distâncias. A andorinha do bando percorre mais de 14 mil quilômetros entre a África e a Europa. Pato mergulhão. Esta ave mergulhadora pode viajar mais de 3 mil quilômetros entre a América do Norte e o México.